casa aí abandonada. Você postou as suas pessoas aí, mas vai comprar, né? É grande para botar no ar no gringo. A trupla põe na smerdi, como ouvir-lhe. Lagaj tudi mogoče na nekem na svetu, ni tako. Ali to je samo tle. Če so bili te vsi znani revije, potopi.